hoje está super bacana, você não pode sair daí. Antes de nós começarmos o programa, eu quero mostrar o meu sapato da Boa Samaritana hoje, ó, gente. A Boa Samaritana, que tem escarpins maravilhosos, que tem sapatos super femininos e que arrasa quando é estilo e conforto. A Boa Samaritana vai até você na sua casa, no seu trabalho, leva a sua numeração e todas as possibilidades de modelos. A Boa Samaritana já está com outono e inverno. Então, ó, é só ligar agora e chamar, porque os preços são quase preços de outlet. Depois vocês vão me dizer, realmente o sapato é muito confortável. Não saiam daí porque o programa está recém começando.